Está aquí. Listo, ¿no? Oh, caray. Aí, olha aí. Dá reinforce, vai coisa. Deixa só meter os coisas. Consegue levar o coisa? Os minis? Aí, já tá. Já tô full. Sim. Toma. Tomou coisa. Encheu. Tá aqui, volta aqui. Faltou um. Matei. Só tenho aqui isto, mano. Só tenho esta arma. Calma. Tem que ver o que é que eles tinham, velho. Ui! Como é que nós vamos ter que dar proteção, mas a gente tem que ir para ali, mano. Bora. Sim, força. Eu vou já rodar. Que é para coisa. Já se mira, estão outros ali. Eles estão a puxar. Eu vou puxar este aqui. Cadê isto? Bem, boa. Matei, caralho, boa! Matei os dois, mano! É, boy! Matei os dois, mano! Well played, mano! Well played!